Pixinguinha foi um marco na minha vida, né? Marcou muito na minha vida. Eu fui criado, bem dizendo, na casa dele. Eu tenho muita saudade do Pixinguinha. Eu acho que não teve compositor maior do que ele. Como? Como músico? Eu acho que não apareceu outro igual. Eram difíceis, poucos flautistas conseguiram tocar, ou talvez fosse muitas músicas, nenhum flautista conseguiu tocar. Aí tinha uma valsinha que tinha, tocava que era mais ou menos. E abandonou a flauta, ninguém sabe por quê, né? A Pixinguinha tem muitas cores. Tem uma voz que eu gosto muito, chama-se Rosa. Thank you.
aí sai. Estado do Rio. Vai ser um lugarejo que fica no estado do Rio, que só tem uma rua. Então essa rua tem dois nomes, a rua que sobe e a rua que desce, evidentemente. Então um lugar onde passavam os tropeiros, e ali eles paravam à noite para descansar. E só tinha uma casa também onde os tropeiros dormiam e que a senhora não cobrava nada, mas ela obrigava os caras a varrer a casa quando saía. A população de Vargem Sai deve ter uns, hoje em dia deve ter uns 400 habitantes. Fui pro Rio com 3 meses, né? Fui pra São Cristóvão. A São Cristóvão é uma maravilha, a gente grava debaixo da mangueira. Um sol bonito, tá ao pé do morro, roubando manga. Meus amigos? De infância? Ah, eu tive muitos amigos de infância. Quer dizer, é difícil citar o nome agora. Mas eu tive meus amigos de infância, foram quase todos mais velhos, né? Celso do Cavaquinho. Hein? Ah, Miguela também, eu me lembro dele. Não, o Celso era mais velho, Miguela não. Miguela hoje em dia tornou um marginal, sei lá, fui procurar ele outro dia, tá marginal, não deu. Era garota, gente. Sei lá, a gente saía pela rua, soltava muita pipa, soltava peão e tal. Quando eu comecei a estudar violão, eu ouvia muita coisa do garoto. Como violonista, foi um outro que marcou em mim e afinal, me deixou um estilo também. E deixou também um estilo para todos os violonistas brasileiros, né? Naquela época, o violão era meio quadrado, como a gente diz. E ele que criou essa escola de violão moderno que a gente toca hoje. E o garoto... bagunça. Instituto Sileno. Só. Eu quase que terminei o ginásio, né? Por que não deixaram, entende? Quase me expulsaram. Eu era realmente muito bagunceiro. 7 anos. Violão pra valer? Aos 10 anos, mais ou menos. É difícil dizer quando eu comecei profissionalmente, porque aos 11 anos ou 12 anos assim, Renato Música era um radialista, ele já pedia meu pai pra viajar nas férias, me levava.
Meu pai não deixava, só deixava eu viajar nas férias. Então eu já me levava e eu ia trabalhando e tal, ganhava já meu dinheiro. E vim me acostumando assim. Boate, boteco, todos. Todas. Hã? Ah, eu acho que todo músico precisa dessa vivência. A vivência de rua é muito bom. Eu gravei de mentoria foi Samba Triste, um samba que eu fiz com Billy Branco. Samba triste, a gente faz assim. Eu aqui, você longe de mim, alguém se vai, saudade vem. Saudade, resto de amor que não deu certo. Samba triste, que antes eu não fiz, só porque eu fui feliz, feliz, feliz. Agora eu sei que toda vez que o amor existe, samba triste, meu bem. Samba que vem de você, amor. É nessa época, mais ou menos. Eu vim a Teles. Não, 62, não. Antes, 57, 58, por aí. Eu conheci o Vinícius em Copacabana. Mais ou menos nessa época, 58. Canção de Niná. Nós estávamos juntos, era numa boate, onde nessa boate estava se fazendo um show de Antônio Carlos Jobim com Ari Barroso. E o Vinícius estava assistindo e eu também estava assistindo. Nós fomos apresentados e nesse dia o Vinícius tinha me contado que ele tinha acabado de fazer uma letra, que é o Rancho das Flores, para Tocata de Bar 141, de Johann Sebastian Bach. Mais
junto com o Márcio Arrasco, né? Solidão, lembro. Era uma valsa, né? Era assim. Esse dia foi o dia que a bomba deu a volta no foguete Titó. Estavam em casa e resolveram transformar a volta num samba. Quando eu me pergunto se você existe mesmo, amor, será que por acaso a
Brasília mais bonito, amor. O astronauta ao menos viu que a Terra é toda azul, amor. Isso é bom lembrar, porque é preciso se saber, amor. Mas você, sei lá, você é uma mulher. Sim, você é linda porque é. A história do semi-prelúdio é engraçada. Eu tinha feito semi-prelúdio e bati na casa do poeta. Nós acabamos de fazer a letra e tudo, e gostamos muito. Depois o Vinícius ficou meio cismado, falou assim: eu tô achando essa música parecida com algum prelúdio de Chopin. Ele chamou a mulher dele e perguntou se realmente esse prelúdio era parecido com Chopin. A mulher dele conhecia muito bem Chopin e disse que não, não tinha nada a ver com Chopin. E Vinícius falou assim: então ele esqueceu de fazer esse. Consolação já é da fase dos árvores sambas, não é? Que no início chamava-se samba da pergunta. É. Depois que mudou pra consolação e tal. Que é o Lamento de Exu. Muita coisa não me lembro mais, né? Parece mentira, mas você sabe que a letra eu já não sei mais, né? Tudo se acabar. Eu amei.
eu sofri por causa de amor, ninguém sofreu. Eu chorei, perdi a paz, mas o que eu sei é que ninguém nunca teve mais, mais do que eu. Não é minha. Essa música é do Jobim com Vinícius. É da fase do Orfeu. Já o samba começou pelo birimbau, né? A ideia nasceu, a gente estava comentando sobre coisas afro-brasileiras e tal, e quando nós citamos o birimbau, o negócio. Eu aí comecei a fazer a música birimbau, onde eu começo imitando o birimbau, nós ficamos entusiasmados os dois, fizemos a primeira música e depois seguimos a série. Thank you.
pedacinho, né? Que por incrível que pareça, até hoje eu não sei a letra toda. Essa música nasceu em São Paulo, na Praça da República. Aliás, várias músicas nasceram em São Paulo. Minha de conveniência. Formosa, Apelo. Embora, vê a vida como chora, vê que triste esta canção. Se tu soubesses no momento quanto arrependimento. Samba da Benção. Esse tem uma história bem interessante. Sabe que o Samba da Benção é pequenininho, né? Só tem isso. Poderia ter ficado, né? Ah, não tem nem conta. Ah, eu acho que já posso contar. Se tivesse que contar, acho que mais de 20 vezes. Pra todos os lugares, né? Mas eu sempre amarro meu cabrito em Paris. Muito. Muito conhecido. Ah, tem vários amigos. Muitos amigos brasileiros, amigos franceses e tudo. Eu conheço todo mundo. Michel Legrand. Michel Legrand. É, ele é realmente um gênio. Conheci só de nome, né? O nome dele? José Gonçalves, né? Você se ajoelhou e
de Jesus, um grande amor. Você jurou, mas não cumpriu. Fingiu e me enganou. Pra mim você mentiu. Pra Deus você pecou. O coração tem razões que a própria razão desconhece. Faz promessas e juras, depois esquece. Seguindo o mesmo princípio, você também prometeu. Chegou até a jurar um grande amor, mas depois esqueceu. Acompanhei ela muitos anos, né? Tocando. Eu era acompanhante da Dolores. Gosto de todas. Mas tem uma que eu adoro. Tão grande nas coisas mais simples que você tocou. A nossa casa querida já estava acostumada, guardando você, e as flores na janela sorriam, cantavam por causa de você. Deixe, por favor. Somos a vida, o sonho. Nós somos o amor. Entre, meu bem, por favor. Não deixe o mundo mal me levar outra vez. Me abrace simplesmente. Não fale, não lembre, não chore, meu bem. Ari Barroso. Eu sou gamado numa música do Ari Barroso. Muito. Quando eu tinha 9 anos, eu toquei no programa dele. Calores e Desfiles. Calores em Desfile. Ai, Tupi. Hein? Gostou, sim. Tá fazendo 1 ano e meio, amor, que o nosso lar desmoronou. Meu sabiá, meu violão e uma cruel desilusão, foi tudo o que ficou. Ficou pra machucar meu coração. Sabe, não foi bem melhor assim. Melhor pra você e melhor pra mim. A vida é um mistério onde a gente procura aprender a ciência de viver pra não sofrer. Thank you.
todo mundo que é bom. Quem acha vive se perdendo, por isso agora eu vou. Isso é muito bonito. Nosso cavaquinho conhece há muitos anos, como nosso cavaquinho, não sei o nome dele não. Aliás, no disco é sempre nosso cavaquinho também, né? Ninguém sabe. Nunca é tarde pra quem sabe esperar. O que se espera de se alcançar? Eu plantei o bem, vou colher o que mereço. A felicidade deve ter meu endereço. Eu nem sei por que tu falas mal de mim. Defeitos, Deus me fez assim, mas tenho certeza do que me convém entre o mal e o bem. Nosso cavaquinho tem uma tonelada de samba, né? Tudo bonito. Eu conheço todos, mas é difícil. Eu sou péssimo decorador de letra. Sei que é doloroso um palhaço se afastar do palco por alguém. Eu comecei a viajar, Vinícius ficou, ele teve que continuar o negócio dele, eu fiquei muito tempo no exterior e foi assim. Depois fui conhecendo Paulinho, a gente vai fazer outras coisas, não teve nada de... Eu conheci Paulinho na minha casa, ele era parceiro do meu primo, João de Aquino, quando ele tinha mais ou menos 14 ou 15 anos, ele foi na minha casa, nós ficamos conhecendo e por coincidência Paulinho, ele mora na casa vizinha onde eu fui criado, que é São Cristóvão. Ele mora em São Cristóvão, colado na minha casa. Foi Lapinha. Da tristeza de viver. Ai, a verdade sempre dói e às vezes traz um mal a mais. Ah, só me fez dilacerar ver tanta gente se entregar. Contra a lei, sei que não me arrependi. Tenho
só, último talvez, antes de partir. Quando eu morrer, me enterre na Lapinha. A Lapinha eu conheci, Lapinha na Bahia, uma vez que eu fui lá conversando com um capoeirista, chama-se Canjiquinha. Então ele esteve mostrando várias coisas da Bahia e tal. E ele me contou a história do Besouro Cordão de Ouro. E disse que essa música é folclórica da Bahia. E disse que a música predileta dele era essa. Então quando ele morreu, se cantou muito essa música. Eu me interessei pelo tema e fiz uma segunda parte, desenvolvi o tema. Ao Besouro, a coisa que eu sei de Besouro é aquela historinha mesmo, que ele foi um capoeirista formidável, o cara que lutava contra a polícia e tal, aquelas coisas dele todas. Essa é a história mesmo que eu conto na Lapinha, no samba. Que eu não sei a letra. Fiz a música, mostrei o tema pro Paulinho e Paulinho colocou aquela letra maravilhosa, né? Quem da solidão fez seu bem vai terminar seu refém. Dá para também, não vai nem vem, vira uma certa paz, que não faz nem desfaz, tornando as coisas banais, e o ser humano incapaz. Pra onde ir? Infelizmente eu nada fiz. Não fui feliz nem infeliz. Eu fui somente um aprendiz daquilo que eu não quis. Aprendi de morrer, mas pra aprender a morrer foi necessário viver, e eu vivi, mas nunca descobri se essa vida existe ou se essa gente é que insiste em dizer que é triste ou é feliz, vendo a vida passar. E essa vida é uma atriz que corta o bem na raiz. Faz do mal cicatriz.
essa vida é morte e a morte é a vida que se quer. Vai vir até que essa vida é morte e a morte é a vida que se sonora inteira. Nós fizemos uma novela, eu e Paulinho, que são 12 músicas, são todas novas. Eu gosto de todas. É difícil porque elas são tão novas que realmente eu não tô com a letra na cabeça. Essa música já tem um ano, essa música tá pronta. Elisete Cardoso gravou, MPB4. E que eu acho uma música muito bem feita também. Graças a Deus não vai ser eu.
vai mudar, você perdeu. E sabendo com quem eu lidei, não vou me prejudicar, nem sofrer, nem chorar, nem vou voltar atrás. Estou no meu lugar. Não há razão pra se ter paz com quem só quis rasgar o meu cartaz. Agora pra mim você não é nada mais. E qualquer um pode se enganar. Você foi comum, pois é, você foi vulgar. E o que é que eu fui fazer? Quando dispus te acompanhar, porém pra mim você morreu. Você foi castigo que Deus me deu. Violão vagando devagar, por vagar cantando uma canção, qualquer só por cantar, mercê da solidão, vadiando em vão, por aí.